Boa tarde a todos. É uma honra enorme dar início a essa homenagem do Instituto de Química ao professor Walter Colley, que recebeu o título de professor emérito da Universidade de São Paulo. A gente está nesse mundo cada vez mais virtual, mas eu tenho certeza que as emoções vão ser tão grandes como se a gente tivesse ao vivo com o Colley. Ele está um pouco distante, mas está aqui olhando para vocês, olhando para cada contribuição, cada lembrança especial que a gente vai ter desse momento. Eu gostaria de agradecer ao diretor do Instituto de Química, professor Paulo de Macho, ao chefe do Departamento de Química Fundamental, professor Willy Bader, aos speakers, que eu vou nomear quando for chamá-los, e às pessoas que realmente organizaram o evento, a professora Marisa Medeiros e o professor Carlos Rota, e os nossos secretários excelentes, dando especial atenção a Simone, ao Emiliano e ao Fábio. Muito obrigado por organizarem esse evento, que vai ficar na história do nosso departamento e do nosso Instituto de Química. Eu gostaria de falar algumas palavras, eu tenho aí alguns minutinhos para falar sobre o Colley, e vou dar meu depoimento. Eu sinto que o Colley, ele sempre tem a visão do futuro e do presente muito claro. Ele trabalha de forma intensa para que as instituições fiquem mais fortes e mais eficientes. Isso dando o exemplo da Universidade de São Paulo, o quanto que ele contribuiu para que todos nós estivéssemos trabalhando hoje em dia numa universidade de pesquisa de primeira linha. Só para dar um exemplo de muitos que ele fez, ele foi um dos que pensou e executou esse regime de trabalho de dedicação à pesquisa e ao ensino que a gente chama de DRDDP. Então, imagina o quanto que a Universidade de São Paulo, ser hoje uma das 100, 200 melhores do mundo, se deve a essa contribuição. Quando a gente pensa no Instituto de Química, que ele foi do diretor duas vezes, e hoje a gente tem dois departamentos muito fortes, trabalhando em colaboração, coesos, imagina o quanto que ele contribuiu para isso. Tenho certeza que a gente hoje trabalha nesse instituto, da forma como a gente trabalha, e o Colley contribuiu muito para isso. Eu vivenciei décadas, porque fui estudante do instituto e fui professor, e eu sei disso de maneira muito eficiente. Ele tem trabalhado para a coesão das pessoas, para que elas trabalhem em conjunto em benefício da ciência. Temos um departamento, eu sou chefe de departamento hoje, com mais de 40 docentes, e se você olhar as gerações que estão por vir, eu acho que elas são cada vez mais fortes. Então, os jovens que estão aí, eles estão fortes, eles estão coesos, eles estão na fronteira. Então, Colley, eu tenho certeza que o departamento que você ajudou a criar, ele está cada vez mais forte, e a gente agradece muito a você por isso. Eu também queria mencionar algumas características que o Colley transferiu para mim durante os momentos que eu tive contato com ele. Eu sempre senti que ele tem a tendência a encontrar uma saída justa e que agrega. Então, ele consegue agregar conceitos ou atitudes que são muitas vezes antagônicas. Então, ele é uma pessoa muito corajosa e arrojada, e ao mesmo tempo é cuidadoso. Então, ele vai seguir a fronteira, mas ele vai ser cuidadoso para não cometer nenhum erro grave, para que isso não atrapalhe em vez de ajudar. Ele é uma pessoa muito amiga, companheira e que ajuda os outros. Então, eu imagino que aqui quem está presente, todo mundo já recebeu ajuda do Colley. Eu já recebi para mim e para familiares meus. Não vou ter tempo para falar, mas Colley, você sabe do que eu estou falando, então eu te agradeço muito por tudo que você me ajudou e ajudou pessoas que são muito próximas a mim. E ao mesmo tempo, ele também é muito rigoroso na avaliação, na distinção e na liderança. É uma pessoa que sempre motiva e inova. Então, nunca mais vou esquecer o dia em que eu fui falar com o Colley sobre pós-graduação, na época eu era presidente da pós-graduação, ou coordenador do programa, uma coisa assim, e aí o Colley me perguntava uma coisa ou outra, a gente ficou falando lá uns 20 minutos, e aí quando acabou a conversa ele falou assim: agora eu acho que você está preparado para ser professor titular. Então, não vou esquecer mais, Colley, as vezes em que você nos motivou e que você ajudou a gente a ser melhor. Então, com essas palavras simples e olhando para o Colley, eu quero te agradecer muito em nome pessoal meu e do meu departamento, do nosso departamento, de tantas contribuições que você fez.
E com isso, agora eu passo a palavra para o nosso segundo speaker, que é o professor Joseph Ilhan Bader, chefe do Departamento de Química Fundamental. Maurício, Colli, todos os presentes. Gostaria de primeiro agradecer ao Departamento de Bioquímica por me dar a oportunidade de participar desta homenagem ao professor Colli, por ter obtido o título de professor emérito da USP. Eu vou falar muito menos do que o Maurício, que certamente teve mais contato com o Colli, mas para mim é uma grande honra ser aqui. Eu só posso dizer que certamente o Colli foi uma pessoa muito importante para o Departamento de Bioquímica, para o Instituto de Química e para a USP toda. Eu acho que as coisas que ele fez em todos os níveis vão ser mais detalhados pelos que vão fazer a homenagem mais específica a ele. Quando eu fui contratado, o Colli era diretor na sua primeira gestão, depois ele foi diretor de novo, e passou muitos anos com uma atuação muito importante no Conselho Universitário e em muitas comissões importantes, sem especificar e alistar estes. O que me impressionou muito nele, esta é uma coisa mais pessoal, tá? Foi um acontecimento que, não sei, talvez ele já esqueceu, tá? Mas a mim este impressionou muito. Foi uma atuação dele como, não sei se era exatamente mediador ou relator para a congregação. Isso foi certamente, ele já estava, tinha a segunda gestão dele como diretor, já tinha terminado, quando tinha um problema relativamente grave com uma aluna de pós-graduação, que houve, sem entrar em detalhes ali, um comportamento bastante inadequado numa festa, numa outra instituição. E isso parecia na nossa congregação. Eu, na época, eu fazia parte, acho que, da comissão de pós-graduação, e eu não imaginava como resolver este caso. Eu achava que a única possibilidade era desligar a aluna e que não achava que isso era certo. E ali a congregação pediu para o Colli fazer um relato sobre o caso e fazer sugestões. Ele conseguiu. Ele conseguiu uma sugestão que eu particularmente achei fenomenal. Eu me lembro, eu estava sentado na sala no bloco 6 da congregação, eu fiquei realmente emocionado. Ele achou uma solução que eu achei ideal, que permitiu, por um lado, aplicar uma suspensão à aluna, uma pena, ela que tinha que ser aplicado pelo comportamento dela, tá? Mas permitiu a priori que o aluno ficasse no programa de pós-graduação. Então, este foi que me pessoalmente impressionou mais no Colli neste tempo que eu conheço ele no Instituto de Química. Ali, só finalizar este caso, infelizmente, afinal das contas, não deu certo, não por culpa do Colli, mas a aluna não aguentou e depois de um tempo, alguns meses, ela se desligou do programa. Então, eu finalizo desta maneira, parabenizar você, colega Colli, pelo título de professor emérito, você merece, por sua ação. Muito obrigado pelo que você fez para o Instituto e que você continua fazendo. Obrigado. Obrigado, professor Willy Bader. E agora é o momento de chamar o nosso diretor, professor Paulo de Márcio. Ele teve uma emergência odontológica, não tenho certeza se ele vai falar ao vivo ou se vai usar um vídeo que ele deixou disponível pelo fato dele ter essa emergência. Então, Carlos, você pode ajudar a ver se é o vídeo, ou o professor Paulo, que vai estar presente, ou o vídeo. Maurício, a gente vai ter um vídeo. Ótimo, então. Por favor.
tarde a todas e a todos. Como diretor do Instituto de Química, é uma honra estar hoje aqui celebrando o título de professor emérito da USP do professor Walter Colley. O professor Colley junta-se agora a um grupo extremamente seleto da Universidade de São Paulo. A USP tem 20 professores eméritos. Desses 20, dois são do IQ, o professor Senizo e agora o professor Colley. Todos do IQ estão honrados por esse merecido título. E como diretor, digo, em nome da comunidade do IQ, parabéns, professor Colley, obrigado, in bocca al lupo, paisano. Muito obrigado, professor Paolo. Eu não entendi as últimas palavras do professor Paolo, mas acho que o Colin entendeu, que ele deu bastante risada. Então, depois ele vai explicar para a gente. Então, eu vou chamar o nosso primeiro speaker de professores que tiveram bastante contato com o Colin, que vão fazer depoimentos. E o nosso primeiro professor convidado é o professor Paulo Sérgio Santos. Boa tarde a todos. Agradeço à comissão organizadora, na pessoa do professor Maurício Batista, pelo convite e a oportunidade de estar aqui. É um enorme prazer poder me dirigir ao professor Walter Colley nessa ocasião em que ele recebe o título de professor emérito da Universidade de São Paulo. Nós, do Instituto de Química, temos uma grande distinção nesse sentido. Professor Pascoal Senise, professor emérito, e agora professor Walter Colley. Eu acho que existem alguns paralelos entre esses dois personagens. Professor Pascoal Senise, além de ter tido uma grande dedicação à parte de ensino e pesquisa, introduziu já na década de 50 a área de eletroanalítica, mas com certeza outros poderiam ter feito, o que eu duvido muito que outros fizessem foi a sua dedicação à criação e à consolidação da pós-graduação na Universidade de São Paulo. E a sua dedicação a diversos projetos de natureza institucional. Da mesma maneira, Colley, você é um pesquisador e professor de destaque da nossa universidade, introduzindo uma linha de pesquisa extremamente importante em bioquímica, formando inúmeras pessoas que hoje são pesquisadores importantes. Mas aí eu arriscaria dizer, fazendo um paralelo entre, por exemplo, pesquisa e arte, ou, se preferirem, ciência e arte. Se a gente verificar as grandes inovações que foram introduzidas, teoria da relatividade, mecânica quântica, biologia molecular, para ficar em alguns exemplos, nós sabemos que em cada um desses grandes inovadores, se eles não tivessem feito, já tinha outro na cola. E quem está fazendo coisas de fronteira tem um grande estresse de divulgação, de publicação, porque sabe que tem outros na cola. Por outro lado, se a gente for para a área de arte, se Michelangelo não tivesse pintado a Mona Lisa, será que outro faria igualzinho? Teria algum competidor? Obviamente que não, porque ciência é uma atividade social e arte é uma atividade individual. Nesse sentido, tanto no caso do professor Senise como no caso do professor Colley,
Além da enorme contribuição científica e acadêmica, tem uma coisa adicional que, no meu modo de ver, é uma coisa muito maior. É a visão institucional, é a participação nos grandes órgãos de decisão, tanto a nível da nossa universidade, como do Estado de São Paulo, como mesmo do país, e isso eu tenho certeza que vai ser destacado. Essa visão macro, que engloba tanto a parte científica como a parte humanística, a erudição, a profundidade, é aquilo que em inglês se chama de scholarship. E realmente um professor emérito, no meu modo de ver, tem que necessariamente ser um scholar, além de um cientista, pesquisador e professor. Nós não temos uma tradução adequada em português para a palavra scholarship. Talvez um tradutor incauto traduza por navio escola, não é navio escola, não, apesar que a USP tem dois, né? Não tem um só. Né? E nós, do Instituto Química, temos dois, né? Só que não são navios escola, professor Senise e professor Colli. Bom, para não me alongar muito, conheço o professor Colli de muitas décadas, tive a oportunidade de ser seu vice-diretor no seu segundo mandato na diretoria, quando a sua capacidade de decisão, sem criar conflitos, valorizando tudo que tem que ser valorizado nas pessoas, nos acadêmicos, e não apenas usar uma tabela de publicação de trabalhos ou coisas desse tipo, que infelizmente ainda hoje se incorre nesse erro, pensando junto em soluções de problemas difíceis, enfim, todas essas ocasiões, eu tive a oportunidade de perceber a sua ponderação e a sua visão ampla acadêmica. Compartilhamos vários anos no Conselho Universitário, e é o que me consta, o professor Colli deve ser o campeão da universidade em sessões do Conselho Universitário, em todas as vezes que era necessário um pronunciamento mais contundente no Conselho Universitário, isso foi feito. Quando era necessário um pronunciamento mais conciliador, isso foi feito. Então, isso e inúmeras outras coisas que vão, com certeza, sendo destacadas pelos que vão me suceder aqui no pronunciamento, justifica mais que plenamente a sua condição de professor emérito dessa universidade. E, com certeza, um exemplo de comportamento acadêmico, ético, abrangente e não burocrático. Isso é importante, seja dito. Então, Colli, um grande abraço, parabéns. Bom ver que você está aí, bem de saúde, nesses momentos tão difíceis que nós estamos passando. E espero, em breve, ter a oportunidade de poder dar o parabéns, um abraço presencialmente e sem máscara. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Paulo Sérgio Santos. E agora eu passo a palavra para a professora doutora Rosa Leder-Kremer. É professora emérita da Universidade de Buenos Aires. Bueno, ante todo quiero agradecer la invitación a este homenaje tan merecido para el profesor Colli y disculparme porque voy a hablar en español, un poco portuñol, porque de los recuerdos que despiertan tantos sentimientos es más fácil expresarlos en el idioma nativo. Primero, ¿cómo conocí a Colli? Corría el año 1974 y había bastante inestabilidad política en la Argentina. Mi esposo, químico también, trabajaba en una fábrica de pinturas que tiene una filial en San Pablo, Tintas Coral.
Entonces le ofrecieron ir a organizar el Departamento de Pesquisa y Desenvolvimiento en San Pablo. Yo estaba de profesora en la Universidad de Buenos Aires y también investigadora de CONICET. Era una decisión bastante difícil, pero la situación en la universidad, que estaba bastante caótica, me llevó a aprobar el proyecto y con mis tres hijos viajamos a San Pablo. En San Pablo tenía que continuar mis investigaciones, entonces me contacté con el único investigador que conocía por nombre de trabajar en hidratos de carbono, en temas relacionados con hidratos de carbono, que era Peter Dietrich. Fui a ver a Dietrich, que me aconsejó que lo vea Colli, porque dijo que en la USPI tendría más facilidad de conseguir financiamiento para mis trabajos. Fue así como llegué al laboratorio de Colli en el momento adecuado y en el lugar preciso. Y ahora les voy a mostrar unas transparencias para que vean por qué. Compartir pantalla. Acá, ¿no? Compartir. Bueno, ya tengo que poner la otra. Espera, no puedo tocar la campanita. Ahí está. Ahí está. Y ahora. Bueno, les voy a mostrar con qué me encontré cuando vine al laboratorio de Colli. Habían extraído de Trypanosoma cruzi un complejo de compuestos que analizaron por electroforesis en geles de poliacrilamida. Les quiero mostrar algo interesante. Estos geles eran artesanales, se hacían en tubos. Ahora se compran las placas ya listas para usar. Y en el laboratorio de Colli era uno de los pocos donde revelaban con un reactivo para azúcares, porque la mayoría de los laboratorios revelaba con reactivos para proteínas. En ese entonces, todavía los carbohidratos no tenían el auge que tienen ahora como compuestos importantes en las interacciones entre células. Bueno, como les decía, acá en el gel del medio se veía que habían extraído dos compuestos más importantes que tenían muy distinta movilidad. Entonces Colli me propuso trabajar en la separación y en la determinación de la estructura de estos compuestos. Como no se sabía de qué se trataba, lo llamaron compuestos AC, a estos de mayor peso molecular, porque en geles con muestras más diluidas se veían tres banditas diferenciadas. Y al compuesto de mayor movilidad le dieron el nombre de banda D. Ese trabajo lo habían publicado Colli y Julia en el Fields Letters. Podemos decir entonces que la glicobiología de Trypanosoma cruzi comenzó en el laboratorio de Colli y luego tuvo tanta importancia que es ahora estudiado en muchos laboratorios porque los hidratos de carbono influyen en la patogenicidad del Trypanosoma cruzi, que me imagino que todos saben que es el agente del mal de Chagas. Bueno, entonces ahí comencé a trabajar. Como este compuesto tenía alta movilidad, indica un peso molecular menor, lo cual haría más fácil su estudio, y además esa alta movilidad indicaba que podía tener lípido, de tal forma que pudo ser extraído con una mezcla que tenía solventes orgánicos.
Ahí empezamos a purificarlo y ya, y a ver su estructura, sus componentes, por lo menos. Sus componentes indicaban que tenía lípido, un poquito de péptido, fósforo y el glicano, que el glicano son los azúcares que determinamos que tenían principalmente manosa y galactosa. Y eso ya lo pudimos publicar en un bebé acta en el año 76, o sea, al año siguiente que yo llegara. Lo que le quiero recalcar de, esa, de ese compuesto que llamamos el FPG es que uno de los azúcares resultó muy interesante, era la galactosa. La galactosa es muy común en la naturaleza, pero en los mamíferos se encuentra en una forma que es la piranósica y en los microorganismos se puede encontrar, además de piranósica, en forma furanósica. Les voy a mostrar para ilustración de qué se trata. Esta es la forma furanósica de 5 miembros, que una vez que está combinada con otros compuestos, ya no puede cambiar, sigue como furanósica. Y esta es la forma piranósica, que por ejemplo está en la lactosa, o sea, en oligosacáridos de mamíferos es muy común, y también en glicoproteínas. Esta configuración de la galactosa, la furanósica, está en microorganismos en general patógenos. Por ejemplo, en Mycobacterium tuberculosis se ha estudiado mucho la biosíntesis, que es distinta a la biosíntesis de la galactopiranosa. Toda estructura que diferencia a un patógeno de un mamífero es un buen target para el diseño de quimioterapéuticos. Bueno, yo después estuvimos 2 años en San Pablo y después se me vencía la licencia en la universidad, entonces después de discutirlo decidimos volver, pero no terminaron nuestras investigaciones. Nuestras investigaciones, como verán por la ilustración que les voy a dar, continuaron hasta por 30 años. Creo que es una de las colaboraciones más largas entre laboratorios que están en distintos países. Da la importancia de la galactofuranosa, que se encuentra, por ejemplo, en Leishmania, pero no se encuentra en el otro tripanosoma africano, que es el tripanosoma brucei, lo cual es una incógnita. Y nosotros publicamos entonces un review que tuvo un alto impacto, que es la galactofuranosa en tripanosomatidios, y que se publicó en el Glycobiology. Esa colaboración que siguió por tantos años, como les digo, fue apoyada con subsidios de distintas instituciones que apoyaban proyectos binacionales. Bueno, el primero fue el de la Fundación FAPESPI, que es el que financió mi estadía de 2 años en el laboratorio de Coli. Y luego tuvimos subsidios de PNUD UNESCO, varios años, de CONICET-CNPq, los dos centros de investigación de Brasil y de Argentina, de la Fundación Antorchas Vitae, y el último, fíjense que llegó hasta el 2001, o sea, ¿cuánto? Más de 15 años después que empezamos la colaboración, que fue de la CECIT y la CAPES, que es una fundación que apoya proyectos binacionales, principalmente de Argentina y Brasil. Estos apoyos que tuvimos nos permitían cumplir pasantías de Coli, mías y de nuestros colaboradores en los respectivos laboratorios. Y les voy a mostrar entonces que
En una de esas pasantías hicimos un curso internacional de glicobiología en el laboratorio de Coli, con la gran ayuda de organización de Bianca y Julia, y vinieron docentes de mi laboratorio y docentes del laboratorio de Coli. Tuvo mucho éxito, estudiantes de varios países, y esa fue una de las actividades, gracias a esos subsidios que tuvimos. Ahora, también les quiero mostrar que como resultado de la colaboración, publicamos 28 trabajos. En todos nos van a ver a Coli y a mí y a distintos colaboradores como Bianca, Julia, etcétera, y de mi laboratorio, Liliana Casal y otros. Esto indica que no solo paseábamos durante las pasantías que teníamos, sino que también trabajábamos. No voy a detenerme en esto. Bueno, le quiero mostrar que son 28, y hubo 48 presentaciones a congresos de trabajos de los dos laboratorios. Y lo que quiero recordar son los congresos en Cayambú, donde además del alto nivel científico, tenía una muy buena actividad social, de la cual en parte se debía a Coli, que venía con su... ¿cómo era? A Tabaque, ¿no? Creo, a Tabaque, y tocaba la bossa nova y algunos participantes se cantaban. Pero lo que quiero recalcar principalmente es que gracias a conocer a Coli, a pasar 2 años en su laboratorio, cambió la orientación de mis trabajos de investigación, porque desde ese entonces seguí trabajando en la glicobiología de Trypanosoma cruzi, por lo cual estoy a Coli muy obrigada, muy obrigada, Coli. Y todo bien para usted. Ahí, y déjate compartir, de tener pantalla. Muito obrigado, doutora Rosa. Acho que foi realmente comovente. Até eu aprendi um pouco de glicobiologia. Muito obrigado. Agora eu passo a palavra para a doutora Margarete Magedizian, que preparou um vídeo. Por favor, Carlos, podia passar o vídeo dela? Bom dia. É um grande prazer ter alguns minutos aqui para compartilhar com vocês a minha sorte de ter trabalhado no laboratório do professor Walter Coli e da professora Júlia. Maior prazer ainda é parabenizar o professor Walter Coli por essa homenagem mais do que merecida. Eu conheci o professor Walter Coli quando eu entrei para o mestrado na bioquímica. A professora Júlia foi minha orientadora, mas ela estava em um sabático e eu tinha que apresentar os resultados ao professor Coli. Na época, ele era o diretor do instituto. E vocês imaginem só o meu medo antes do nosso primeiro encontro na diretoria. Eu sempre fui CDF, então eu estudei antes, me preparei, fui carregando os livros até o pescoço, intimidada pela secretária, pela diretoria e por tudo que estava à minha frente. Ao me receber, sempre pontual, o professor Coli me olhou nos olhos, abriu um sorriso e fez mil e uma perguntas, que eu, naquele momento, achei que não estavam nada relacionados ao meu projeto. Eu falei, mas o que ele está me perguntando esse monte de coisa? Eu esperava perguntas mais relacionadas, e não sabe o que é a proteína, o que é isso. Mas quando eu voltei para o laboratório, as perguntas do professor Coli me fizeram pensar criticamente sobre a minha motivação como cientista, sobre a execução do projeto, e por que eu estava ali naquele momento fazendo aquilo. Essa, para mim, sempre foi a marca registrada do professor Coli, ciência com humanismo. Quando a professora Júlia voltou do sabático, os meetings eram nós três. Olha que moderno isso. Em 1996,
Meu aprendizado científico foi feito num ambiente igualitário e diverso. Eu sou uma privilegiada por ter sido orientada por dois excelentes cientistas. Com a professora Júlia, eu descobri a paixão pelas células e pelo microscópio. Mas agora eu vou guardar os meus comentários sobre a Júlia para o nosso próximo evento, né, que vai ter daqui a pouco, em homenagem a ela daqui a alguns anos. Vou então focar um pouco mais no professor Colli. Bom, com o professor Colli, eu aprendi o lado humano da ciência. O professor Colli é uma das raras pessoas que eu conheci na minha vida que genuinamente se interessa pelo ser humano. De verdade, ele é extrovertido, tem uma energia radiante e se preocupa honestamente com o bem-estar de todos ao seu redor. Eu trabalho em laboratório também, eu sei como é que é. Você chega preocupada com a célula, com o microscópio, se o experimento funcionou ou não. Mas ele, a primeira pergunta sempre foi: e os seus filhos também? E o seu marido? Conseguiu aquele emprego? Maga, esses óculos não ficaram bem para você, compra outro. Mas, de uma maneira geral, ele sempre termina a conversa de uma maneira muito positiva e motivadora. Várias vezes eu entrei na sala do professor Colli desesperada, porque as células morreram, porque o experimento deu errado, ou todos esses problemas que nós encontramos durante a pós-graduação. Ele fazia uma brincadeira, mudava para uma sugestão de experimento, a conversa virava para um brainstorming e pronto. Ele havia despertado em mim novamente toda a minha curiosidade, toda a minha criatividade científica. Era uma maneira muito, muito doce, muito gentil de mostrar a ciência para um aluno. Ele até criou um folder no computador dele chamado Ideias Mirabolantes da Maga, que eram esses momentos em que a gente falava sobre o mundo todo. Eu sempre saí da sala do professor Colli melhor do que eu entrei. Sempre entrei desesperada e saí mais tranquila. Ele sempre soube valorizar o que há de melhor em cada um de nós, valorizar cada ser humano, independente do gênero, posição social ou posição econômica. Ele sempre sabia como trazer o melhor de nós à tona. E eu acho que essa atitude generosa despertou em mim, em todos que interagem e já interagiram com o professor Colli, uma profunda confiança. Eu acredito, inclusive, que seja uma das razões pelas quais o professor Colli foi nomeado para tantos cargos de liderança. Porque liderança não se impõe, liderança se conquista. E definitivamente se conquista com a confiança de todos nós. Eu sempre confiei que o professor Colli estava tomando as melhores decisões para o meu futuro. Nesse momento que o Brasil vive hoje, com tantos desafios de liderança, o professor Colli é uma grande inspiração. Precisamos de mais líderes que genuinamente se preocupem com os seres humanos. Precisamos de mais exemplos de líderes para nos inspirar. Principalmente em ciência, principalmente para os jovens que estão vindo aí, precisam saber mais sobre a ciência. Algumas das melhores recordações da minha pós-graduação foram os nossos almoços no CEPAM. Eu nem sei se o CEPAM ainda existe, mas na época o professor Colli não gostava de almoçar sozinho. E se ele não estivesse ocupado liderando algum comitê para o progresso da ciência em alguma instituição, ele nos convidava para almoçar com ele, nossos alunos. Esses almoços eram ótimos, eram verdadeiras lições de história e eu trago essa recordação no meu coração. Porque eu aprendi tanto. Eu aprendi sobre a fundação do Instituto de Química, sobre o trabalho do professor Isaías Hall, sobre o Maia e todas as histórias engraçadas do Maia, sobre a organização dos primeiros congressos em Caxambu. O professor Colli é um ótimo contador de histórias e com aquela clareza da gesticulação italiana, ficou óbvio para mim, parafraseando Sir Isaac Newton, que se eu hoje posso enxergar mais longe, é porque eu estou em pé sobre os ombros de gigantes. Ficou claro para mim que meus estudos, a graduação, só foram possíveis devido ao trabalho de cientistas brasileiros que vieram antes de mim e que lutaram pelo progresso intelectual, pelo progresso da ciência no nosso país. No departamento que eu trabalhava aqui no Canadá, a única disciplina de pós-graduação obrigatória para os estudantes é a história da ciência no Instituto. Alunos do mundo inteiro que vieram para cá fazer pós-graduação aprenderam quem foram os gigantes que prepararam o ambiente para o seu crescimento científico. Eu aprendi a história dos nossos gigantes da ciência, dos nossos gigantes brasileiros, de uma outra maneira, nos almoços no CEPAM com o professor Colli. E eu gostaria de deixar aqui uma sugestão para o Instituto de Química, para o IQ e para a USP, de criar também uma disciplina para os alunos aprenderem sobre a vida inspiradora dos cientistas que, assim como o professor Walter Colli,
possibilitaram a sua formação. Seria importante que as pessoas soubessem que não foi só chegar e as coisas aconteceram. Teve um grande processo por trás disso e que vários desses cientistas também tiveram grandes desafios, mas conseguiram vencer. Eu lembro muito bem das histórias do professor Isaías, da ditadura. Eu ouvi tudo isso e sem dúvida, foi um grande estímulo para mim continuar na ciência e um grande orgulho de trabalhar no Instituto. Eu fico até um pouco emocionada lembrando de todos esses momentos marcantes da minha pós-graduação. Não sei se tem alunos aí na plateia, mas eu acho que a pós-graduação, vocês vão concordar comigo, é um momento muito difícil na vida de todos os alunos. Nessa fase da vida, acumulam várias decisões importantes sobre a carreira, sobre o casamento, sobre os filhos. E eu sou extremamente grata por ter passado por todos esses momentos. Foram 5 anos chaves na minha vida, com o apoio do professor Colli, com ele ao meu lado. Eu me casei durante o mestrado, eu tive filhos durante o doutorado, eu passei por um concurso de professora num outro estado, mudei de país, tantas coisas aconteceram nesses 5 anos, foram tantas as decisões, e em todos os meus estresses, eu sempre tive o apoio e eu sempre soube que eu podia ligar para o professor Colli e ele iria me aconselhar da melhor maneira possível. Além do conhecimento científico, além do aprendizado, né, do conhecimento científico, de receber toda essa inspiração do rigor, da ética que eu aprendi com o professor Colli, eu acho que eu aprendi também a ser um ser humano melhor. Foi essa base sólida em ciência e humanismo que permitiu o florescimento da minha carreira acadêmica e agora industrial em laboratórios no Brasil, na Europa, nos Estados Unidos e no Canadá. Eu acho que ter uma base sólida, não apenas científica, mas também como ser humano, como encarar a vida, isso muda muito. E ter um orientador que te apoia, sem dúvida, muda muito a sua perspectiva e também como você vai ser um professor, como você vai interagir com seus pares e até, eventualmente, se tornar um líder. Né? Hoje eu tenho aproximadamente 20 empregados na minha empresa, E me lembro várias vezes de exemplos que eu tive durante a minha pós-graduação. Por isso, eu estou aqui hoje para agradecer imensamente ao professor Colli pela oportunidade, pelo trabalho, pela dedicação e pela amizade em todos esses anos. Muito obrigada. Mesmo depois de deixar o laboratório por muito tempo, eu ainda consultei o professor Colli antes de tomar uma decisão importante na minha vida. E toda vez que eu volto a São Paulo, nós vamos com a professora Júlia e com a doutora Anita jantar juntos. Nós vamos, discutimos, tentamos resolver o mundo com ideias mirabolantes e são momentos que eu guardo realmente no meu coração. Espero que essa pandemia passe logo, que eu possa retornar em breve. E eu deixo um abraço apertado para vocês todos, em especial professor Colli, um beijo grande, saudades e muito obrigada por tudo. Então, muito obrigado ao depoimento da doutora Margarete. Eu esqueci de mencionar, mas ela é CEO de uma empresa que ela mesma criou, que chama Manda Device e trabalha nos Estados Unidos. Então, muito obrigado pelo depoimento comovente. E agora eu passo a palavra para o professor doutor Alexander Henning Urich, do Instituto de Química da Universidade de São Paulo. Maurício, muito obrigado. Né? Eu gostaria de agradecer a vocês, organizadores, né, de ter a oportunidade de falar, né, dessa comemoração. Né. Então, é um grande prazer de participar da comemoração do título de professor emérito da USP do professor Walter Colli. Né. E o que eu gostaria é contar, né, a respeito das minhas interações com o professor como cientista e amigo, né, que determinaram a minha vida profissional e pessoal, como de muitas outras pessoas. Né. Gostaria de agradecer muito a você, Walter Colli. Conheci o professor Colli em 1999, né, quando era pós-doutor na Universidade Cornell, mas quis fazer outras experiências científicas. E vi um edital chamado de pós-doutorado da FAPESP juntamente
com a Agência de Fomento Alemã, DAAD. Né? E sempre tive a vontade de conhecer melhor a pesquisa e a vida do Brasil. E, portanto, decidi escrever para o professor Corley me candidatar para um estágio de pós-doutorado no seu laboratório. A sua linha de pesquisa, né, a busca de entendimento dos mecanismos de infecção por Trypanosoma cruzi, né, envolvendo a interação, né, do parasita com a matriz extracelular da célula hospedeira, achei bastante interessante. E como meu trabalho anterior na Universidade Cornell focou no desenvolvimento de aptâmeros, né, e achei isso uma excelente oportunidade de usar elas em outras aplicações. Aptâmeros, previamente, são ligantes de alta afinidade a um determinado alvo, uma proteína, uma célula, por exemplo, um peptídeo, né, obtidos por uma variadura de uma biblioteca de sequências aleatórias de oligonucleotídeos. Então, eu fiquei muito interessado, né, em aplicar essa técnica numa doença infecciosa, como a doença de Chagas. E sem nenhuma dúvida, o professor Corley era um dos mais destacados pesquisadores na área de Trypanosoma. Especialmente, né, pela sua descoberta da proteína TC85 de T. cruzi, como parceiro de interação com matriz extracelular da célula hospedeira. Em nossas primeiras conversas, fiquei muito impressionado com o professor Corley como pesquisador e depois como ele me recebeu no Brasil de braços abertos. O professor Corley, né, nas primeiras conversas, ele me contou sobre o seu estágio de pós-doutorado com o professor Efraim Recker e seu colega Peter Hinkle. Né, na época, o Peter Hinkle era aluno de doutorado no New York University College of Medicine. Né, e esses pesquisadores, né, eles foram juntamente com o prêmio Nobel Peter Mitchell pioneiros na formulação da teoria quimio-osmótica da mitocôndria. Na época do meu pós-doutorado, né, né, interessantemente, né, o Peter Hinkle era docente na Universidade Cornell e eu conversei bastante com ele e sobre diferentes áreas e tópicos de pesquisa. Ao saber do meu contato com o professor Corley, ele fortaleceu muito a minha decisão de ir para o Brasil e trabalhar com o professor Corley. Chegando ao Brasil, o professor Corley me apresentou a vida em São Paulo e me ajudou com muitos trâmites, como, por exemplo, o visto na Polícia Federal, que era nada trivial. Né? Por exemplo, né, quando eu pedi o visto, né, o meu nome, que Ulrich, virou para o nome Deutsch, né, porque o delegado não entendeu, né, que meu sobrenome não era Deutsch. Né. Então, e ele me ajudou para encontrar um lugar para eu morar, me apoiando, para que eu conseguisse me instalar em São Paulo. Tivemos muitas conversas sobre projetos de pesquisa, inclusive sobre o desenvolvimento de uma nova classe de ligantes denominados aptâmeros, né, que podem interferir na infecção de células hospedeiras por Trypanosoma cruzi. Reconheci o brilhante professor e pesquisador que era o Walter Corley. E começamos a desenvolver a técnica de aptâmeros contra organismos vivos, posteriormente denominado
Celso Sadex. Nós fizemos dos trabalhos pioneiros nessa área. Permaneci no laboratório do professor Colli, né, que ele liderava juntamente com a professora Julia Alves, né, por 2 anos e meio. Nossa interação resultou em 2 manuscritos publicados, investigando o mecanismo de infecção por ticrose e possíveis abordagens. E esses trabalhos foram publicados no Journal of Biological Chemistry, né, juntamente com a colaboração da doutoranda Margarete Magdésia. E esses trabalhos são frequentemente citados ainda hoje. O professor Colli, né, me animou de organizar e ministrar, juntamente com ele, uma nova disciplina de pós-graduação denominada Bases Moleculares de Biotecnologia, o que era a minha primeira atividade de experiência didática, né, onde também aprendi bastante do professor Colli. O curso fez tanto sucesso que fomos convidados pela editora Hocker a publicar livro sobre as matérias abordadas. Também me lembro do professor Colli nos congressos do SBBQ em Caxambu, onde ele me introduziu. E com o grupo dos músicos de que o professor Colli fazia parte, e que sempre era uma grande alegria, né, nas noites do congresso. Enfim, o professor Colli me apoiou na minha nova vida em São Paulo, né? Basicamente, chegada de gringo para virar brasileiro, sim? Com muitas novidades e desafios, tanto na vida acadêmica quanto na vida pessoal. O professor me aconselhou inúmeras vezes diferentes assuntos, né, profissionais e particulares, né, e basicamente me apoiando com a sua vasta experiência acadêmica e de vida. Minha presença em seu laboratório foi a mais rica, né, da minha aprendizagem acadêmica em laboratórios e convivência com alunos e pesquisadores. E me preparou para o concurso de docente no Departamento de Bioquímica em que foi aprovado. Toda minha carreira como docente, o professor Colli sempre serviu e serve como exemplo de cientista e professor que sempre procura aconselhar e ajudar os seus colegas, ensinando a arte de ser cientista no Brasil. Né? Então, o professor Colli é uma voz da universidade que deve ser ouvido pela sociedade, enfatizando que a ciência e a educação são os fundamentos, né, e parâmetros para o desenvolvimento de país. Né? E isso não pode ser negligenciado, né, de forma nenhuma. Professor Colli, você é uma das grandes líderes nas ciências, na humanidade. Né? Eu gostaria muito de agradecer pela sua amizade e pelo apoio ao longo de todos os anos da minha carreira científica no Brasil. Sem você, né, eu não estaria nessa posição que estou hoje. Colli, meus grandes abraços e parabéns pelo título do professor emérito, que você merece absolutamente. Muito, muito obrigado. Professor Ulrich, muito obrigado pelo depoimento, também muito comovente.
Gostei bastante de ouvir como que isso ajudou a te adaptar, a parceria com o Collier, adaptar no Brasil, né? Então, a arte de fazer ciência no Brasil, eu acho que é uma das coisas que a gente tem que manter como um dos conteúdos aí desse evento. Então, agora eu passo a palavra para a professora doutora Bianca Silvana Zingales. Boa tarde a todos. Eu também tenho um vídeo para compartilhar com vocês. Vamos ver se aparece. Então, vocês estão vendo? Sim? Estão vendo? Estamos vendo sim, Bianca, está ótimo. Está compartilhando? Eu acho que interrompeu, então. Interrompeu ou não? Interrompeu, se você puder voltar. Tava... Vamos de novo. Você me fala, Carlos, se vocês estão vendo, tá bom? Tá bom, Bianca. Eu estou vendo seu desktop no momento. Tá abrindo. Tá chegando. É que as coisas não são rápidas. Não quer abrir. Pronto. Agora sim. Então, boa tarde a todos. Alguns de vocês sabem que em março deste ano eu fui convidada pela professora Janine Onuki, diretora do Instituto de Relações Internacionais da USP, para falar num evento que homenageava o professor Walter Colli pelo título de professor emérito da USP. Naquela ocasião, o meu depoimento e o meu tributo foi para o Colli enquanto cientista e enquanto orientador. Hoje, minha homenagem vai um pouco além. Como muitos que me precederam contaram como e quando conheceram o Colli, eu vou fazer a mesma coisa. Eu conheci o Colli em 1970, então antes da Rosa, antes do Henning, antes da Margarete, e eu era muito jovem. Eu recém havia terminado o curso de Ciências Biológicas e conheci o Colli, e o Colli também era muito jovem. Ele havia recém voltado dos Estados Unidos, onde ele havia feito um pós-doc com Michio Oishi, e eles haviam isolado os genes de RNA ribossômico de bactéria, um evento muito importante, seminal, uma vez que esses genes haviam sido isolados por uma tecnologia muito original e muito anterior a tecnologia de clonagem gênica. Esse artigo, em função da sua importância científica, foi publicado no PNAS e foi citado numa revisão de Davis e Nomura, sendo que vocês talvez se lembrem que Nomura é um dos papas das proteínas ribossômicas. Naquela época, não se sabia se os genes de RNA ribossômico, por exemplo, 16 e 23S, eram cotranscritos ou transcritos independentemente. E foi assim que o Colli deu esse projeto para o meu doutorado. Nesse período em que fui orientada pelo professor Colli, né, pude conhecer o Colli cientista e o Colli orientador, e eu acho que a Margarete, ela não resumiu, ela expandiu
e contou para todos nós todas as características do Colli enquanto cientista, enquanto orientador. O que mais me cativava era a capacidade inquisitiva de formular perguntas e buscar soluções. O Colli é capaz de assistir a qualquer seminário sobre qualquer tema e, invariavelmente, ele tem perguntas muito inteligentes para fazer. O Colli era um pesquisador, é um pesquisador ordenado, organizado, metódico, e ele me dizia sempre, Bianca, os controles dos experimentos são mais importantes que os experimentos em si. Eu terminei o meu doutorado em 1975, né? O meu doutorado, meu trabalho, demonstrou que os genes de RNA ribossômico 16 e 23S de bactéria eram cotranscritos, mecanismo que mostrou ser universal. E eu faço questão de mostrar esse artigo onde nós publicamos os resultados. Notem que nós tivemos o resultado no começo de 1975, mas esse artigo foi publicado em 1977. Não porque foi submetido a revisão, críticas de revisores e mandou repetir os experimentos. Não, eu estou mostrando esse artigo para contar para vocês de uma outra característica do Colli. Para o Colli, fazer ciência é um processo lúdico. O planejamento e a execução dos experimentos é uma atividade desafiadora. A análise dos resultados é um processo prazeroso. A obtenção das respostas é o estímulo imediato para fazer novas perguntas. Assim, para o Colli, a redação de um artigo para divulgar um resultado não é prioridade imediata. Colli demora, escreve, reescreve, apaga e começa de novo. E, curiosamente, né, eu herdei essa característica. Então, eu, para escrever um trabalho, o tempo mínimo que eu levo é uns 6 meses. Quando terminei meu doutorado com os genes de bactéria, né, conversei longamente com o Colli. Ele e Maria Júlia Manso Alves estavam desenvolvendo estudos com o Trypanosoma cruzi, como a Rosa contou, como o Henning contou, como a Margarete contou. Então, pensei bastante e eu decidi que eu deveria mudar de área, né? E deveria escolher um tema relevante para a saúde pública do Brasil. E eu escolhi a doença de Chagas, não bem o Trypanosoma cruzi, mas a doença de Chagas, que naquele tempo afetava 35 milhões de pessoas na América Latina. E agora, passando com o tempo, passando, então, quando eu comecei, havia 35 milhões de pessoas afetadas, e agora esse número foi reduzido drasticamente para 6 milhões de pessoas. Graças ao esforço colaborativo de entidades governamentais, da comunidade científica e de iniciativas não governamentais. A minha área de concentração é a epidemiologia molecular da doença de Chagas, né? E, surpreendentemente, né, o marcador que eu utilizo para essa caracterização epidemiológica, né, voltou a ser o meu primeiro amor, que são os genes de RNA ribossômico. Colli orientou muitos estudantes e jovens pesquisadores. Então, eu achei que eu deveria formar a árvore do Colli, né? Então, vocês vejam que aqui na base estão os dois primeiros orientados do Colli, o Pedro Araújo e a Anita Marzocco. Logo depois, viemos Júlia, eu,
né? Marinei, e essa miríade de pessoas, né? E aqui estão apontados três orientados, ou de doutorado ou de pós-doutoramento, que são o Henning, o Ricardo e a Júlia, que continuam no Instituto de Química. A Rosa, como ela mesma contou, ela ocupa uma posição especial nesta árvore. Eu também tive a paciência, né, de formar, de, nesses ramos, colocar todos os meus estudantes de mestrado e doutorado que estiveram no meu laboratório, e que antes era junto com o do Cole e da Júlia. Então, eu convido a Júlia, o Henning e o Ricardo para preencher com os orientados deles esta árvore, porque ela, sem dúvida, seria uma lembrança muito legal para o Cole. O Cole foi diretor de muitas instituições, né? Então, o Cole foi diretor do Instituto de Química em dois mandatos. Ele foi presidente da Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, a CTN-Bio, nesse período. Ele foi diretor do Instituto de Relações Internacionais da USP com este mandato. Ele foi diretor-geral do Sincrotron. E esse ponto de interrogação é interessante, né? Ele também foi presidente da Academia de Ciências do Estado de São Paulo. Ele pertenceu ao Conselho Superior da FAPESP em várias ocasiões e muitas outras atividades de chefia que ele sabe conduzir, como a Margarete e outros disseram, com uma surpreendente capacidade de organizar e contemporizar as diferentes pessoas com as quais ele deve lidar. O Cole, por todas essas suas capacidades, ele recebeu uma série de prêmios, né, e de honrarias. E aqui eu estou mostrando algumas, né, o Mérito Científico Gran Cruz, esse muito importante, Almirante Álvaro Alberto, Mérito Científico de Comendador, Prêmio Samuel Pessoa, Prêmio do Instituto Butantan, Doutor Honoris Causa da Universidade de Buenos Aires, o Prêmio Reinbold Hauptmann, CNPq 45 anos, Spencer Van Pré, Prêmio LAF e muitos outros que eu não tinha estatuinhas disponíveis para poder apontar, né? No currículo Lattes, o Cole esqueceu um prêmio extremamente importante que ele ganhou. É o prêmio Isaac Reutemann, instituído pelo professor Reutemann, da Universidade de Brasília, e que é concedido anualmente, agora não sei porque tudo mudou, né? Ao pesquisador que era o maior consumidor de etanol naquela reunião. Sem dúvida, o Cole ganhou esse prêmio e eu peço para ele se lembrar o ano em que foi isso para poder completar essa homenagem. E também tem duas outras características, duas grandes habilidades do Cole que não podem deixar de ser mencionadas: Cole o pé de valsa e Cole o grande tocador de atabaque, como a Rosa bem lembrou. Então, dito tudo isso, eu acho que o Cole é um merecedor do prêmio que ele recebeu, da honraria que ele recebeu, por todos esses feitos e por tudo que ele deixou, está deixando para nós nas várias áreas da ciência, da política científica e da biotecnologia. Então, por tudo isso, Cole, nós te somos gratos. E eu terminei. Professora Bianca, muito obrigado por mais um depoimento
super emotivo, emocionante, e agora a gente tem a árvore do Colli, né? Mais uma tem que preencher. Tá certo, então. Então, muito obrigado novamente. Agora eu passo a palavra de novo para o professor Carlos Rota, que ele vai passar um vídeo que foi feito em especial homenagem ao professor Colli pelo professor doutor Eric Bastos e pela professora doutora Renata Tonelli. Então, por favor, professor Carlos. Se de fato o mundo é um palco, algumas pessoas são protagonistas em grandes histórias. Essa é uma homenagem ao professor Walter Colli, feita pela sua gente, pelos amigos e amigas que ele acumulou ao longo dos anos. Professor Walter Colli é para nós, Colli. É bom conversar com Colli. As conversas são animadas e você ouve opiniões e conselhos de alguém que já viu de tudo e conhece os meandros da vida acadêmica. Mas nos anos 50, quando Colli era aluno da Faculdade de Medicina da USP, ele estava procurando seu caminho. O convívio com o grande professor Isaías Hall inspirou Colli a dedicar a vida à pesquisa científica e criou uma admiração e amizade que perduram há mais de 60 anos. Também na medicina, Colli encontrou Anitta no grupo de teatro e eles iniciaram juntos uma história que hoje inclui 2 filhos e 3 netos. Grandes personalidades se encontram e a Anitta Colli construiu sua própria trajetória de sucesso como docente da Faculdade de Medicina da USP e como artista plástico. O prédio do Conjunto das Químicas da USP começou a ser construído em 61, antes do Colli se formar médico. Quando os prédios foram inaugurados em janeiro de 66, o professor Isaías e seu grupo de pesquisa já tinham se mudado da Faculdade de Medicina na Rua Doutor Arnaldo para o térreo do Bloco 10, deixando muita gente, que era contra a reforma universitária, irritada. Nessa época, o Colli já era professor assistente doutor da USP, e estava prestes a iniciar uma aventura de 3 anos em Nova York, trabalhando com Maynard Pullman e Michio Oishi. Mas a burocracia quase impediu a sua viagem, e ele só conseguiu comprar as passagens em cima da hora, quando o professor William Saad, que foi um dos fundadores da FAPESP, liberou sem pestanejar os recursos. O Colli teve bons exemplos de resolver problemas de forma pragmática, sem as voltas da burocracia. A reforma universitária levou à criação do Instituto de Química em 1970. Seus departamentos de Bioquímica e Química Fundamental combinam aptidões e interesses que são a força da nossa instituição. É fácil entender o que o IQ significa para o Colli, olhando as anotações nas provas do logotipo que ele criou para o Instituto em 1988. Colli escreve para o desenhista do Instituto de Geociências, Itaci Kroener. O logotipo representa um anel aromático estilizado, com 2 substituintes em posição para, lembrando um Q de química e um B de bioquímica. Q e B grifados, 2 letras. Todos os ângulos devem ser ligeiramente, discretamente arredondados. Ele não estava só criando um logotipo, ele estava pensando cuidadosamente em uma marca. Colli trabalha muito e tem um tipo de inteligência abrangente que muitos chamam de visão. Ele teve origem humilde. Com 10 anos de idade, cuidava das faturas do armazém do tio, na região do Brás, em São Paulo. Hoje, ele é professor emérito da Universidade de São Paulo e acumula realizações como professor, cientista, administrador e figura política. Em todos esses papéis, percebe-se que há sempre nele uma enorme força de vontade para expor e brigar por ideias. Seu grupo de pesquisa ajudou a consolidar a parasitologia molecular no país. Colli participou da fundação da Sociedade Brasileira de Protozoologia, a SBPZ. No Congresso Anual da Sociedade, há o Prêmio Walter Colli, que é dado para estudantes que fazem as melhores apresentações orais. Nesses congressos, o Colli pode ser visto falando com as pessoas e se divertindo tocando atabaque. Sua colaboração com o grupo da professora Rosa Lederkremer, de Buenos Aires, ajudou a fortalecer a pesquisa sobre doença de Chagas no eixo Brasil-Argentina e tornou frequentes discussões sobre o tripanosoma cruzi em Portunhol. E aí eu tive que montar meu grupo e eu fiz a pergunta: o que é bom trabalhar no Brasil? E pensei, por que não com o tripanosoma cruzi, que é esse protozoário que dá a doença de Chagas?
Só que a pergunta para fazer ao Trypanosoma cruzi não é a genética do Trypanosoma cruzi, que era muito difícil de ser feita na época. Era como ele vê a célula hospedeira. Quando ele entra num organismo, ele invade uma célula hospedeira. E aí as membranas se olham, se tocam. Então algo tem que se reconhece. E estou a vida inteira trabalhando nisso. Colli foi diretor do Instituto de Química duas vezes. Esse é um feito que só foi alcançado por ele e pelo saudoso professor Pascoal Senise, que também é professor emérito da USP e cuja biografia foi editada pelo Colli. Professor Senise foi uma fonte de inspiração para o Colli jurista e político. Durante sua atuação nas esferas decisórias da USP, da FAPESP, do CNPq, da Academia de Ciências do Estado de São Paulo, do Instituto Butantan, da Associação Brasileira da Tecnologia de Luz Síncrotron, o atual CNPEM, e da Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, CTN-Bio. A ação dele como diretor do IQ reafirmou nossos valores de busca pela excelência e indissociabilidade de ensino e pesquisa. Ele promoveu transformações administrativas e de infraestrutura muito profundas no IQ, e na sua primeira gestão, entre 1986 e 1990, construiu o prédio que hoje abriga a Biblioteca do Conjunto das Químicas e o atual Bloco Zero, onde fica a Central Analítica. Além disso, ele atuou para modernizar o Instituto, contando com o apoio financeiro da FAPESP. Na sua segunda gestão, entre 1994 e 1998, Colli, entre muitas atividades, lutou para que a Praça da Integração fosse construída. Se a alegria das outras pessoas é a melhor retribuição para as nossas ações, saiba, professor Colli, que não há um lugar onde nossa instituição tenha sido mais festejada. Se você olhar nos troféus dos campeonatos de futebol da USP, vai encontrar dois que ele ajudou o time do IQ a ganhar. No futebol, o Colli atua no gol, porque ele gosta de manter o olho na bola e proteger o time. No basquete, Colli joga na NBA, ou Massucatos Basketball Association, criada em homenagem ao professor José Geraldo Massucato, da Escola de Educação Física e Esporte da USP. O Colli joga como armador, posição de quem cria a oportunidade para os companheiros de time pontuarem. Em 2006, Colli se tornou diretor do Instituto de Relações Internacionais da USP e promoveu a integração das ideias das ciências sociais e humanidades com outras áreas da pesquisa científica. Ele sempre deixa muito claro em seus discursos que o futuro será feito pelos países que tiverem base industrial e tecnológica sólidas e que a diplomacia é mais fácil quando se está por cima. No mesmo ano, ele foi indicado pelo então ministro da Ciência e Tecnologia, Sérgio Rezende, para presidir a CTN-Bio, posição que ocupou até 2009. Colli fez um trabalho educativo na CTN-Bio, mostrando para a sociedade que a solução de problemas complexos, como o uso de novas tecnologias para a produção de alimentos, deve se basear em evidência científica, não em simples opinião ou interesses particulares. Mesmo envolvido nessas diversas atividades, Colli continuou atuando na Comissão de Legislação e Recursos do Conselho Universitário da USP até a sua aposentadoria em 2009. Ele permaneceu trabalhando como professor sênior até 2015, quando foi aclamado como professor emérito do Instituto de Química. Há mais uma história que ilustra quem é o Colli. Quando voltou para o Brasil no final de 69, as coisas por aqui tinham mudado. O país que ele deixou logo após o golpe que levou a um regime militar vivia sobre o ato institucional número 5. Como consequência, professor Isaías Hall tinha sido preso, acusado de ser um líder comunista. Um telegrama assinado por diversos ganhadores do Prêmio Nobel e a visita de representantes da Unesco ajudaram na sua libertação. Mas o professor Isaías tinha perdido sua posição na USP e estava exilado nos Estados Unidos. Na época, o Colli dedicou a sua tese de livre docência ao professor Isaías e fez um agradecimento a ele que pode ser considerado corajoso e triste ao mesmo tempo. Cerca de 50 anos após esses eventos, dentre os 6 notáveis que constituíram a Comissão da Verdade da USP, estava o professor Colli. Em 11 volumes, a USP procurou documentar e reconhecer o que aconteceu com os seus durante o período do regime militar. Estão no volume 4, o depoimento do professor Isaías sobre a repressão que sofreu
e uma análise aprofundada das circunstâncias que levaram à sua aposentadoria compulsória em 1969, escrita pelo Collor. Fibra moral é se manter determinado por 50 anos a fazer o que é certo. Nós somos muito mais do que a soma das nossas realizações. E é difícil medir a importância do professor Collor para a USP e para a ciência, tecnologia e inovação no país. Quem ganha muitos prêmios não fala deles, e o Collor tem uma lista imensa. Ele diz em muitas entrevistas que seu sucesso é fruto da sorte, mas talvez seja sorte e mais uma outra coisa. O segredo de qualquer atividade humana é a vontade e o prazer de fazer. Sem amor, você não faz. Collor, isso aqui é para você.
Difícil não se emocionar, né? Acho que eu já assisti umas 3 vezes e eu me emociono todas, cada vez um pouco mais. Muito obrigado, Eric e Renata. Incrível precisão, a capacidade que vocês têm de ser químicos, bioquímicos e cineastas. Muito obrigado e parabéns. E agora, o grande momento do nosso evento, né, de dar a palavra para o premiado, para o nosso professor emérito, o professor Walter Colley. Bom, é difícil não se emocionar, né? Espero não ter que parar. Eu quero dizer que eu fico muito feliz com tantas manifestações de apreço e carinho e com essa mobilização do Instituto de Química pela homenagem. Eu agradeço ao nosso diretor, Paulo de Mácio, aos chefes de departamento, Maurício Batista e Billy Bader, e, por meio deles, em suas pessoas, eu estendo os agradecimentos a todos os meus colegas no Instituto. Não dá para mencionar todo mundo que apareceu no vídeo. Particularmente, eu quero enaltecer Marisa Medeiros, Maurício e o Carlos Rota, e Emiliano Gonçalves, pelo trabalho competente de organização, além da Secretaria da Bioquímica, Simone, Fábio. Meu particular e muitíssimo obrigado aos colegas e amigos Eric Bastos e Renata Tonelli pelo maravilhoso vídeo e pela ajuda na organização e por tudo. Muito original, muito bonito, e eu estou muito curioso para saber aonde é que vocês encontraram todas essas fotos e essas coisas que nem eu tenho. Eu devo dizer que as palavras de Paulo Sérgio, Rosa Lederkremer, Maga, Henning e Bianca foram, cada um do seu jeito, extremamente tocantes. Estão aí as pessoas que não vejo há tanto tempo. Não sei se está vendo a Norma Andrews, que foi muito importante numa virada do laboratório, extremamente bem-sucedido nos Estados Unidos. Lembro que a última vez que nos vimos foi há alguns anos em Londres, num comitê de avaliação de projetos. Sobre o título de professor emérito da USP, quando fui indagado com a pergunta sobre se eu aceitaria, caso indicado, perguntei por que eu. Há tantos professores nesta universidade que merecem essa distinção com muito mais merecimento. Eu mesmo, de cabeça, fiz uma lista grande. Foi-me dito que a USP, desde 1934, data de sua fundação, havia concedido o título de professor emérito a apenas 17 professores. A iniciativa, no entanto, não porque eu fui escolhido, é louvável por reconhecer o trabalho e a dedicação de seus professores. Há muito mais do que 17 professores, agora 20, que merecem esse reconhecimento. Outro dia, lendo um cronista no jornal, ele se perguntava se a gente lembra da quantidade de coisas que fez. Por exemplo, quantos beijos você já deu na vida? Quantas vezes assistiu a filmes? Quantos livros você já leu? Ele disse isso para falar que estava escrevendo a 50ª crônica, que é um ordinal com nome feio, para designar 500. Então, eu tive a ideia de perguntar para quantas pessoas dei aulas. Comecei a dar aulas no terceiro ano da faculdade porque o professor Isaías Rau dava disciplina com muito laboratório. Então, Lélia Menuti, José Carlos... Desculpe. José Carlos Maia, Arnaldo Ames e eu dávamos a disciplina. Os alunos liam um livrinho que escrevemos e faziam exercícios de laboratório, tirando dúvidas do que haviam lido.
terminado um módulo, Isaías dava uma aula magna para todos os alunos. Naquela época, eram apenas 80 os alunos da faculdade de medicina. Voltando ao cálculo, então, em alguns cursos de graduação havia 180 alunos, como na medicina atual, né? Em outros, tinha 40, 50 alunos. Eu fiz uma média de 75 alunos por classe e por ano, uma média. Somando todos os anos de atividade didática, e até 2009, quando fui aposentado pela compulsória, lecionei por uns 55 anos. Isso, multiplicado por 75, dá em torno de 4 mil alunos. 4 mil pessoas diferentes. Não contei as disciplinas de pós-graduação com as quais colaborei, particularmente a de maior predileção e que denominei a gênese da descoberta. Essa disciplina depois teve um importante reforço da Alicia, ministrado em 2004, 2005 e 2009, onde os alunos tinham que ler os trabalhos de ganhadores do Prêmio Nobel. Isso era feito para mostrar a eles que esses trabalhos não diferiam de seu dia a dia, nem das tabelas que eles construíam com seus próprios resultados. Muitos viram que o prêmio não havia sido dado, por exemplo, porque os investigadores usaram um equipamento muito caro ou por outro motivo qualquer inalcançável, senão que as perguntas foram bem feitas e que elas foram originais. Não devo esquecer também da minha longevidade na organização dos seminários gerais do departamento, que foram criados por iniciativa de José Carlos Maia, mas cuja administração foi logo atribuída a mim, e mais tarde ganhou a colaboração da Bianca Zingales. Dirigi esses seminários de 76 a 2000, sempre às quintas-feiras, sempre às 16h45, sempre no atual auditório Pascoal Senise, para que ninguém dissesse que se havia esquecido ou não sabia o local ou a hora. Quantos foram os alunos de pós-graduação que assistiram aos seminários? Não sei. Pois é, pelo menos 4 mil pessoas, mas certamente mais, umas 5 mil. Será que essas pessoas gostaram do que lhes disse? Será que lembram alguma coisa da bioquímica ensinada? Será que lembram de mim? Respostas a essas perguntas não têm importância para ninguém. Mas é possível ter o conforto de pensar que eu possa ter sido de alguma utilidade para suas carreiras. Sei também que não dá para comparar os atuais influencers que têm milhões de seguidores, mas isso foi o máximo que pude fazer. Durante a minha carreira, me interessei por muita coisa que dizia respeito à universidade. Fui presidente da CERT, por escolha do reitor José Goldenberg e por indicação do professor Ernesto Gisbrecht. Fiz parte, por muitos anos, do Conselho Universitário, ora como representante do corpo docente, ora como diretor, ora como representante da congregação do Instituto de Química. Foram quase 20 anos de frequência ao Conselho Universitário, e lá, ao se constituírem as comissões permanentes, eu sempre escolhia a Comissão de Legislação e Recursos, e era eleito para compô-la. Tudo que é discutido na universidade antes da sua aprovação pelo Conselho Universitário, deve ser aprovado nessa comissão. É curioso que há um conceito de que essa comissão deve ser constituída por pessoas com conhecimento jurídico. De fato, boa parte dos representantes da Faculdade de Direito acabam entrando nessa comissão. E eu aprendi com todos eles, e foram muitos, mas quem gostava bastante dessa comissão era o nosso professor Pascoal Senise, que me ensinou várias coisas. Fomos companheiros nessa comissão durante um período. Ele dizia
que não se deve querer parecer um advogado, porque não somos, mas sempre aplicar a lógica, porque o direito é um exercício de lógica. Basta ler as premissas inscritas no frontispício, no caput da lei, os considerandos, e interpretá-la de acordo com a intenção do legislador. Por isso, na universidade, para participar de uma comissão dessas, tem que entender mesmo é de universidade. Sobre as leis, perguntamos aos advogados. Tendo retornado de meu pós-doutoramento em Nova York no Natal de 69, voltei ao Instituto de Química, agora constituído de pleno direito, em 1º de janeiro de 1970. Aí encontrei pessoas que haviam aderido ao grupo de Isaías e que me esperavam desde sua cassação em abril de 69. A Bianca Zingales, a Maria Júlia Manso Alves, a Clara Carniol, a Marinei Gonçalves, a Anitta Marzocco e o Pedro Araújo, que estava no meio de sua tese e cuja direção tive que assumir. Lembro que, quando fui tomar conhecimento do assunto na sua casa, ele cozinhou um polvo, que ficou divino. O Pedro se doutorou em 71 e já era professor do departamento. Júlia, em 69, havia se incorporado temporariamente ao laboratório de José Ferreira Fernandes, cujo foco de investigação era o Trypanosoma cruzi. Propus a ela que continuássemos com este parasita, já que ela havia adquirido conhecimento no seu cultivo, no modo de preparo dos meios, enfim, tinha familiaridade com as células. A Júlia e a Marinei, esta última nomeada técnica de nível superior, e que colaborou por muitos anos conosco, estavam no laboratório do Ferreira. Bianca prosseguiu com o assunto que eu havia desenvolvido em Nova York, e demonstrou que os genes ribossômicos de bacilos subtilis que existem em tandem, separados por um trecho de DNA espaçador, eram cotranscritos. Ela depois entrou no tema central do laboratório, que era o estudo do Trypanosoma cruzi, para o qual deu muitas contribuições até sair do laboratório para montar o C, no qual tem sido extremamente bem sucedida. Anitta Marzocco explorou cinética de renaturação das sequências de DNA de Acantameba castellani e defendeu seu doutoramento em 1974. Dedicou seu ensino e escreveu um livro adotadíssimo, já, se não me engano, na quarta edição, em parceria com o professor Baiardo Batista Torres, a quem admiro muito. Com Júlia, resolvemos explorar a membrana do parasita. Como já foi dito, já que para penetrar em uma célula, ambos, parasita e hospedeiro, têm que se reconhecer. Essa é uma parceria que vem desde 1970 e perdura. Júlia foi estudante, tornando-se uma colaboradora ímpar e logo depois uma pesquisadora independente, sem que tivéssemos que nos afastar. Ela assumiu nosso laboratório, física e intelectualmente, de modo suave e sem solavancos. Depois vieram os outros, para mestrado ou doutorado, e muitos para pós-doutorado. Seria cansativo para os que nos assistem se eu os nomeasse a todos nesta ocasião. Fiz a lista, são muitos. Seus nomes estão no meu currículo ou nos trabalhos que publicamos juntos e agora numa árvore, foi feita pela Bianca. Muitos foram orientados por outras pessoas do laboratório, mas como mantivemos um núcleo temático de trabalho, eu acabei por participar da formação de estudantes que eram formalmente orientados por outros. Todos seguiram seus caminhos. No entanto, não posso deixar de mencionar a participação de alguns alunos meus ou da Júlia, que deram consistência ao nosso trabalho e impulsos importantes ao tema e que agora desenvolvem carreiras brilhantes. Norma Windsor Andrews, professora da University of Maryland, Alejandro Miguel Katzin e Ariel Silber, professores do ICB da USP, José Franco da Silveira,
professor do campus de São Paulo, da Unifesp, Margarete Magdesian, que é a CEO da Ananda Devices, em Montreal, não nos Estados Unidos, no Canadá, Alexander Henning Uves e Ricardo José Giordano, professores do Departamento de Bioquímica deste instituto, Maria de Fátima Oliveira, professora da Universidade Federal do Ceará, Ana Cláudia Torrecilhas e Renata Tonelli, professoras do campus de Diadema da Unifesp. Quero fazer uma menção especial a mais de 25 anos de colaboração com Rosa de Leder-Kremer, da Universidade de Buenos Aires, e seus alunos, que foram coautores de nossos trabalhos. Em 1975, ela teve que sair da Argentina com seu marido, que era um químico importante da empresa Tintas Alba, e que no Brasil é a Coral. Ela escreveu para Peter Dietrich se poderia aceitá-la. Naquele momento, ele não podia, mas indicou o nosso laboratório, dizendo que tínhamos em mão uma molécula a ser explorada, formada majoritariamente por lipídios e açúcares. Rosa pertence à excelente e premiada Escola Argentina de Químicos e Carboidratos. Daí surgiu uma parceria extremamente produtiva. Depois de 2 anos, aqui no Instituto, ela teve que voltar a Buenos Aires. No entanto, mantivemos a colaboração por mais de 25 anos, nos quais nos visitávamos anualmente para realizar experimentos ou para escrever trabalhos. Foi um período agradável e produtivo. Júlia e eu sempre procuramos abrigar novos docentes, que ao serem contratados não teriam um local imediato para instalar seus laboratórios. Por isso, quero mencioná-los e a seus grupos de pesquisa que ficaram muito tempo compartilhando nossas instalações e colaborando de alguma forma conosco. Fernando de Castro Reinach, Frederico José Gueiros e Débora Schechtmann, com cujos estudantes, sem exceção, tivemos grande interação. Agora estamos compartilhando espaço e temos com eles a mesma proximidade com Alexandre Bruni Cardoso e Nicolas Roch e seus respectivos estudantes. E façamos uma menção especial à convivência durante todos esses anos com o professor Robert Ivan Schumacher, com quem temos trabalhos em conjuntos e muita amizade. Não posso deixar de fazer um agradecimento especial à Maria Luísa, técnica que nos deixou para outras atividades, e principalmente à Célia, a Célia Lúdio Braga. Sem a Célia, não haveria laboratório. Célia está em tudo, e sem alarde, tudo funciona. Mais que uma relação chefe subordinado, somos amigos. Não poderia terminar esta locução sem me referir ao estado pouco confortável em que está o Brasil. Há setores da cultura e do ensino que não estão recebendo a devida atenção de algumas autoridades responsáveis. Preocupo-me com vários gargalos. Dentre eles, há o gargalo daqueles estudantes doutores, pós-doutores, que treinamos. Tanto trabalho, e eles não têm perspectiva. Não há espaço para todos serem absorvidos pelas universidades, e não há políticas públicas e empresariais que permitam a estes jovens, que tiveram treinamento em ciência, e inovação, de colocar suas ideias em prática com um apoio inicial que lhes permita experimentar. Anteontem, ouvi em seminário que se os produtores agrícolas do chamado agronegócio colocassem 0,5% do valor de um saco de soja em um fundo para desenvolvimento de sementes, plantas e de tecnologias competitivas no mercado, teríamos amealhado em um ano o valor de R$1 bilhão que poderia ser aplicado para inovação, o que reverteria, por óbvio, para eles mesmos, plantadores de soja. Toda a minha formação foi feita no ensino público. Foram excelentes escolas, foram excelentes professores. Desde o ensino médio até a universidade. Temos que manter isso. Temos que nos preocupar com o ensino, principalmente o público. Há pouco, um seminário organizado por Jacques Markovitch disse, eu disse,
a quem estava assistindo que temos que ensinar crianças desde o jardim da infância não a ciência decorada, mas um método científico. Basta ensinar-lhes a perguntar onde, como, quando e, principalmente, por quê. Mais importante é não responder, mas ajudá-las a procurar a resposta. Mostrar que, para responder, há necessidade de equipar-se com mais observações e mais conhecimento. Pois, coincidentemente, um amigo ontem me chamou a atenção para uma autora israelense, Inbal Arieli, que mostra que a educação científica em Israel começa no jardim da infância. Esse livro, sem tradução para português, se chama Chutzpah, porque Israel é um eixo de inovação e empreendedorismo. Quero terminar afirmando que, durante toda essa trajetória, tive sempre a compreensão de minha mulher, Anita, a quem peço desculpas pelas minhas ausências. Fogo. E por mim me excluir em tantas coisas ao mesmo tempo, e que, apesar disso, sempre esteve ao meu lado e também desenvolveu suas diferentes opções de carreira com seriedade e interesse. Na última terça-feira, dia 13, completamos 58 anos de casamento. Quero também realçar a importância de meus filhos. Eu não queria isso, mas acontece. Celso e Eduardo, de quem me orgulho pelo que fazem e suas famílias. Todos eles sempre foram fontes de estímulo e nunca de preocupação. Em particular, as duas netas, Joana e Lea, e o neto Rui, que são motivo de alegria pelo carinho e cuidado permanente que nos emprestam. Muito obrigado a todos e a todas. Muito obrigado. Bom, cada vez mais emocionante. Muito obrigado, Nicole. Eu acho que eu queria, e Anita, né, agradecer em nome de todos aqui. Eu não, acho que a gente não vai ter perguntas e respostas, mas isso está sendo organizado no chat. Que vocês continuem deixando a gente mais feliz, mais unido. E, então, eu queria realmente parabenizar vocês e agradecer por serem esses exemplos para todos nós. Então, não sei se outros membros aqui que estão participando da mesa querem dar depoimentos finais. Eu já dei o meu. Agradeço muito a todos vocês, especialmente ao Cole e à Anitta. Muito obrigado. Bom. Então tá bom. Então, Carlos, acho que a gente pode encerrar. Agradecer a todos. E o filme vai estar disponível para a gente continuar assistindo. Adiós, Rosa. Adiós. Muchas gracias. Muchas gracias. Merece. Merece todo. Você merece todo. Espero que as coisas melhorem e possa vir à Argentina de novo. Bueno, por que não? Por que não? A minha casa. Eu me esqueci de agradecer os exquisitos jantares à tua casa que preparava Anita. Isso me esqueci de agradecer. Assim que agradeço agora. Tá bom. Bueno. Bye, bye. Até logo. Até então, logo. Muito obrigado a todos. Bom final de semana. Que a gente aproveite pensando nesse momento gostoso que a gente teve em conjunto. Muito obrigado. Parabéns, Cole, novamente. Obrigado, Maurício. Obrigado. Tchau, tchau.